trying to keep it in line. You say you want to move on, and you say I'm falling behind. Can you read my mind? Jij snapt dat ik op rient maal toe dat er maar toch eens nog zo blijft. Can you read my mind? Não há no plantel do Benfica ponta de lança com essa qualidade. Eu espero, sinceramente, para se mudarmos os jogados, aos jogos a todos avançados do YouTube, porque eu não tenho alimentação, os treinos já a todos, e as pessoas jogam mais sempre. Isto é que eu queria dizer. Espero que Fernando Santos tenha essa noção. Isto, eu acho que as pessoas têm que ter essa noção, porque já chega disso que não ter boa expressão é posto, não está posto, ser recuperado, graças a Deus. Espero que ele dê oportunidade, isto que o meu treinador está a dizer, que está me dando oportunidade, porque eu sou um jogador que faço tudo nos treinos, faço 2 horas de treino. Então, eu também gosto. Isto que o meu treinador está a dizer, porque eu estou bem, espero mais oportunidade, espero que as pessoas entendam, que eu já não estou mais a sentir dor nenhuma, espero ter ritmo de jogo, isto que me falta, ritmo de jogo. Não é capaz de dizer isso cara a cara, Fernando Santos. Isto aqui tem que ser esclarecido com as pessoas.